Oi gente, tudo bom? Então, eu estou aqui de volta para mais um vídeo novo, semana nova, vídeo novo, carnaval, é isso aí. Como vocês já sabem, eu falei pra vocês que em fevereiro eu vou fazer 2 vídeos por semana, um na terça e um na quinta. E se vocês gostaram dessa ideia, deixem nos comentários aqui que vocês gostaram, se vocês querem que eu continue fazendo nos próximos meses vídeos 2 vezes por semana, ou se vocês preferem uma só. O vídeo de hoje é uma tag que faz muito tempo que eu não gravo tag no canal, e quem me acompanha já desde o comecinho sabe que eu adoro gravar tag. E eu trouxe a tag Não Provoque, que é uma tag que eu adoro assistir aqui no YouTube, então eu achei que seria legal pra vocês me conhecerem um pouquinho mais. Então, antes da gente começar, se você não é inscrito no canal, se inscreva aqui, dê um joinha, compartilhe esse vídeo, mostre pros amigos, pras amigas, deixem nos comentários o que vocês gostariam de ver aqui no canal também, porque é ótimo contar com a ajuda de vocês. E é isso. Bom, já tô com o tijolo aqui pra poder responder as perguntas, então vamos lá. Primeira pergunta: você é calma ou estressada? Digamos que eu sou o meio termo. Para algumas situações eu sou muito calma, mas ao mesmo tempo para algumas situações eu sou muito estressada. Tipo assim, dependendo do dia, alguém abriu a boca pra falar comigo, eu já tô tipo querendo matar. E tem dias que tipo eu relevo. Na verdade, assim, depende da pessoa, depende do assunto, depende de tudo. Mas digamos que às vezes eu sou bem estressada. 2. O que tira você do sério? Olha, pra ser bem sincera, tem muita coisa que me tira do sério. Muita coisa. Na verdade, eu acho que eu sou bem estressadinha, porque muita coisa me tira do sério. Como, por exemplo, eu odeio que eu tô falando alguma coisa, eu tô contando alguma coisa pra pessoa e ela fica tipo, ah, isso não é verdade, não, nossa, mentira, até parece, nunca, claro que não, ah, você nem sabe o que você tá falando. Essas coisas assim me deixam muito irritada. Outra coisa que me tira muito do sério, mas assim, insuportavelmente do sério, é quem come fazendo barulho do meu lado. Gente, isso me dá uma agonia, me dá vontade de falar: para de comer, pelo amor de Deus, vai comer lá no quinto dos infernos, mas não come fazendo barulho do meu lado. Eu odeio muito, odeio. Me deixa muito irritada. 3. O que a sua família faz que te deixa irritada? Eu não sei dizer agora uma coisa assim que a minha família em geral me deixa irritada, mas os meus maiores problemas e conflitos aqui em casa normalmente acontecem com a Manu, com a minha irmã. E é coisa do tipo, ela é Áries, eu sou Peixes e é um signo que não bate, eles não se dão bem. Mentira, eu e a Manu a gente se dá muito bem, mas, né? E o que ela me deixa muito estressada, é que ela sempre quer reclamar e criticar das coisas. Então, eu vou contar alguma coisa, ela já, nossa, não acredito, Aff, Gabriela, ai, Ela sempre dá um jeito de discordar de mim. Tipo, até quando eu tô certa, ela quer discordar de mim, e aí a gente começa a discutir, e aí ela vira e fala assim, isso me deixa muito irritada quando ela fala isso. Nossa, Gabriela, você é doente. Ai, eu fico com ódio, dá vontade de dar uns tapas nela. Mas eu nunca bati na minha irmã, a gente nunca saiu na mão. Quem sabe um dia a gente saia, mas até hoje a gente nunca saiu na mão. E ela me irrita muito, porque a Manuela também é uma das pessoas que mais faz isso, de tipo, cala a boca, você nem sabe, Raf, como você tá falando isso, até parece. Só que, tipo assim, ela fala brincando, só que ela sabe que me irrita. Então aí eu acabo me irritando, aí eu faço cara feia, aí ela fica puta, e aí a gente fica puta, e aí fica uma brigando com a outra. 4. Por qual motivo você e seu namorado brigam? Eu e o Juan, a gente briga bastante por tudo, na verdade. Mas, assim, nunca são brigas sérias, sabe? São briguinhas que depois de 10 minutos já tá tudo bem. Mas de brigar sério é ciúme mesmo, porque digamos assim que eu sou meio ciumenta, né? Então sempre tem umas candanga puta aí que fica dando em cima dele, querendo puxar assunto. E aí eu não gosto, e aí a gente briga, mas de resto assim, a gente briga também quando ele quer encher meu saco pra
pra fazer eu andar a pé, que eu odeio andar a pé, mas isso é uma coisa que ele faz pro meu bem, mas é que me deixa brava na hora, porque eu odeio andar, só que depois eu sempre agradeço ele. Só que aí depois que eu agradeço ele e eu já fiquei brava, ele fica bravo porque eu só reclamo e depois eu gosto, sabe, assim? Tipo, a gente vai fazer um passeio que eu não tô afim, aí eu vou de cara de cu pra lá. Aí chega lá, ele tá bravo porque eu tô estressada, só que no fim o passeio foi super legal. Aí eu falo pra ele, até que foi legal, B, eu gostei do passeio e tal. Aí ele, você sempre reclama e depois você gosta, né? Mas a gente se dá super bem, na verdade, a gente passa muito tempo junto, então quando a gente passa muito tempo junto não tem como não brigar, né? 5. Você já brigou com seus amigos? A coisa que eu mais fiz na minha vida em 21 anos foi brigar com os meus amigos. Na escola, eu cada semana tava brigada com uma amiga. Depois, na faculdade, fim da faculdade, eu briguei com as minhas amigas também, infelizmente. Me arrependo muito disso. Já briguei muito, muito, muito com as minhas amigas, assim. Eu sempre tava brigada com alguma amiga, mas, tipo, não era de propósito, sabe? A gente era muito. Eu e as minhas amigas, a gente era muito infantil na época. Então a gente sempre ficava de fofoquinha uma da outra. E aí nunca ia tirar satisfação com a. Sabe? Por exemplo, fulana falou mal de você. Em vez de eu ir lá e falar, por que você falou mal de mim? A gente ficava, tipo, brigada sem se falar. E aí uma falando mal da outra pras amigas, sabe? Mas depois a gente sempre voltava a ser amiga. Até hoje eu tenho amigas, tá? Eu não sou uma pessoa sem amiga, não. Mas eu já briguei muito com as minhas amigas. Perdi alguns momentos que acho que foram bem desnecessários da gente ter ficado afastada, por exemplo. Momentos que a gente poderia hoje em dia ter uma amizade bem mais fortalecida. Mas tem amigas também que eu nunca briguei. O que acontece às vezes é que assim, eu não chego a brigar, mas eu pego bode. Isso é um defeito meu. Às vezes eu pego o bode da pessoa, e se eu pego o bode da pessoa, eu nunca mais, juro, demora muito pra esse bode passar. Então, às vezes, você não precisa nem fazer alguma coisa pra me irritar. Se eu pegar bode de você, só de eu ouvir a sua voz, eu já tô tipo, sai de perto de mim, pelo amor de Deus, sabe? Ou qualquer coisa que a pessoa fala, eu já consigo achar um defeito e reclamar dessa coisa pros outros. Eu odeio pegar bode, porque, sério, quando eu pego bode de algumas coisas, o bode, sabe? O bode. 6. O que mais te incomoda na internet? Hoje em dia, a internet tá bem chata, digamos assim. Eu sou completamente apaixonada pela internet, gente. Eu amo. O Juan sabe, uma das frases que eu mais falo hoje em dia é, tipo, eu amo a internet. Porque tem umas coisas muito sensacionais e muito engraçadas na internet. Mas, ao mesmo tempo, as pessoas estão muito chatas na internet. Muito chatas. Tipo assim, eu super acho válido todas as discussões que tem tido nas redes sociais hoje, do tipo contra racismo, contra preconceito, feminismo, todas essas coisas assim. Eu acho muito legal as pessoas se unirem nas redes sociais pra falar sobre isso, debater, colocar esses assuntos, né, em evidência, coisa que isso não acontecia antes, mas ao mesmo tempo isso tá deixando as pessoas bitoladas. Você não pode mais abrir a boca, que já é preconceito, você não pode mais abrir a boca que você tá indo contra, você não pode mais falar que se você não concorda com a opinião dos outros, nossa senhora, você é racista, preconceituoso, gordofóbico, machista, tudo. As pessoas precisam ter um pouco mais calma, sabe? Se a gente tá querendo colocar esses assuntos em pauta, mostrar realmente como que as coisas têm que funcionar, a gente não pode ao mesmo tempo propagar o ódio e dizer que só a nossa opinião tá certa. Se a gente vai participar de uma discussão de um assunto tão sério como esses na internet, a gente não pode decidir que a nossa opinião é a única que tá certa e todo mundo, ao contrário, é tudo aquilo que a gente tá falando contra. Então a gente não... Se alguém vir e fala assim, eu não acho essa mulher tão bonita, pronto. Seu machista, só porque ela é... Você tá falando que ela é gorda, que absurdo, seu gordofóbico, isso é um absurdo, isso é preconceito, só porque ela é negra, seu racista. Tipo, gente, calma, a gente pode não achar uma pessoa bonita, a gente pode não gostar de alguém, a gente pode não gostar de alguma atitude da pessoa, a gente pode não concordar com certas coisas, sabe? Não, a gente não é obrigado a concordar com tudo e isso não faz da gente preconceituoso, homofóbico, nada disso. A gente só às vezes não concorda com algumas atitudes, não com o todo. Deu pra entender?
Não sei, mas essa é a minha opinião. Pode ser que venha alguém aqui e fale machista. 7. Você já brigou de bater em alguém? Não. Ao mesmo tempo que eu brigo muito com as minhas amigas, era tudo só discussão, porque eu nunca tive uma briga realmente séria, assim, de tipo partir pra cima ou alguém vir pra cima de mim. Já teve momentos onde eu tive muita vontade de bater em alguém, só que eu sou o tipo de pessoa que, assim, eu passo o dia inteiro pensando, nossa, se eu encontrar essa menina na rua, mano, eu vou esfregar a cara dela no chão. Aí quando eu penso na cena, eu esfregando a cara da menina no chão, eu começo a chorar de dó, tipo, putz, mano, olha isso, eu não posso fazer isso com uma pessoa, sabe? É muita sacanagem. Por mais que eu odeie essa pessoa no mundo, eu não quero machucar ninguém e tal. Então eu nunca bati em ninguém, eu não consigo nem matar uma mosca direito, porque eu fico morrendo de dó depois, eu fico arrependida, sabe? Uma vez eu tava com muito ódio de uma menina da minha escola, e eu, antes de dormir, eu fiquei imaginando eu chutando ela da escada. Eu comecei a chorar, porque, tipo assim, eu chutei ela da escada, ela se machucou, óbvio, na minha imaginação, né? E eu comecei a chorar de, tipo, arrependimento de ter pensado em machucar ela. Por mais que eu odiasse ela, eu odeio ela até hoje, mas só de pensar que eu podia ter machucado ela sério, eu fiquei muito mal. Então eu nunca saí na mão com ninguém. E última pergunta, qual foi a minha última briga / discussão e por que motivo? Gente, olha, comecei 2016 muito bem, por enquanto não briguei assim sério com ninguém. Nem com o Juan, acho que eu briguei esse ano ainda. Eu não briguei com ninguém esse ano ainda, a gente tá em fevereiro, então tem muitos meses pra acontecerem brigas ainda. Não que eu esteja pedindo, porque eu quero paz nessa vida, paz, não quero briga. 2016 sem brigas, é isso aí. Esse último ano eu não tive uma briga com ninguém ainda. Já discuti com a Manu esse ano, mas assim, nada de briga sério. Então é isso, essa foi a tag Não Me Provoque. Vocês perceberam que eu sou uma pessoa meio calma e meio brava, assim, né? Não sei. E se vocês gostaram, não esqueçam de compartilhar esse vídeo. Não se esqueçam de deixar aqui pra eu ver que vocês gostaram um comentário ou um like. E é isso, até quinta-feira, gente.